muito mal educados. Meia volta! Bom, o Rogers podia ter escolhido um lugar pior. Rover 2, aqui é Hope 1. Na escuta? Oi, General. Talvez tenha sido um erro ter mantido vocês no escuro. Mas eu não podia permitir que o pânico se espalhasse pela comunidade. Recebi relatos de anomalias e mutações entre os contagiados durante algumas semanas antes da ressurgência. No início, achei que fossem histórias exageradas, mas a frequência delas se tornou preocupante. Depois, assentamentos menores pararam de responder. Todos sabemos o que houve depois, e eu vou ter que viver com as decisões que tomei até aquele ponto. Mas eu fiz o que fiz, pelo bem do nosso povo. Porém, no momento, é imperativo que o Roger sobreviva. Ele é a nossa maior esperança de vencer essa guerra, e talvez até de sobreviver. Hope 1, desligo. Outro dia, outra aposta contra a morte. Atenção! É um engenheiro, cuidado! Eita, pula! Azulino! Ali! O que é isso? Ui, dinheiro? Lá vai bomba! Legal. Por aqui. Se eu encontrar um pote de picles, vai ser pura felicidade. Perseguidora por perto. Parece que alguém deixou informações. Mas você tá aqui, desse jeito, provavelmente não serviu de muita coisa. Carregando. Vai que é tua! Tem alguma coisa ali? Vou ver o que tem por aqui. Desculpa! Eu estraguei o seu dia. Bem ali! Pássaros, bem ali!
Vamos ver o que tem por aqui. Cuidado com a era venenosa. Por enquanto chega. Obras! Aproveita! Infelizmente, já vendemos o castelo do Drácula, mas tem outras mansões assombradas em promoção. Podia ser pior. Podia estar nevando. Hora das lanternas. Bom, mostramos do que somos capazes.
deixa comigo. Atrás! De volta, recarregando! Educados. Meia volta! Thank you.
gigante intrometido. Umas obras aqui. Perseguidor. Legal. Merda, trancado. Sabia que conseguiríamos. Queria ter trazido pipoca pra esse show. Espero que esse cretino esteja mesmo aqui. Sente falta de batata frita. Eu sinto falta de batata frita. Quem não sente falta de batata frita? Então por que eu tô pensando em pizza? O que é aquilo? O que é isso? Licencinha, obrigada. Chegaram. O general me disse que era para esperar por vocês. Chegaram na hora certa. Acho que vão gostar disso. Pronto. Viram? Funciona. Aê, porra! Esse é o ápice de todo o meu trabalho.
De novo, não! Por que você não continua? Eu ajudaria se pudesse. Infelizmente, essa ponte é possível. Vocês não têm ideia do que custou chegar aqui. Investimos demais para simplesmente abandonar tudo. Tá, mas desde mais rápido. Legal. Vamos ser minuciosos, porém rápido. A gente se encontra no caminhão. Ok. Mas cuidado, esse trabalho é insubstituível. Recarregar. Tem alguma coisa? É impossível não admirar isso. De uma forma tão simples a essas amálgamas de destruição. Mira no ponto fraco! Merda, encrenca caminho. Como que os contagiados conseguiram ficar ainda mais esquisitos? Recarregando. Olha! Não tá impressionando ninguém. Como na mira? Tem que estar por aqui em algum lugar. Lançador! Não esperava essa bola curva. Ah, gastar dinheiro dos outros? É comigo mesmo. Eles cercaram a gente! Rápido! Preparada, apontada e pronta pra festa. Com isso. Munição. Munição aqui. Toma essa.
proteção deles. Não sou eu. Com certeza é você. Precisamos dar um jeito nesse lançador. Ui, dinheiro. Obrigada. Valeu. Ai, o olho desse bicho aí caiu pra fora? Ainda tem mais ali. Gosto de mim demais, tá todo. Uma sobra daqui.
isso de uma vez. Eles cercaram a gente! Rápido! Aqui, achei munição pra você. A evolução fugiu do controle, mas ainda é possível restringi-la. O T5 funciona, mas ele precisa ser aplicado com mais precisão no alvo. Então, tem que ser de pertinho. Perto. Mas com o composto T5 e um novo sistema de aplicação em mãos, os riscos vão ser reduzidos substancialmente. Então não precisa de drama. Ah, sempre bate a emoção quando a gente encara um desses monstrengos. Não precisam se preocupar. Vocês devem conseguir resolver qualquer situação que encontrarem quando estiverem armados com a toxina. Estamos prestes a mudar essa guerra. Vocês vão entrar para os anais da história como pioneiros na luta para retomar o nosso mundo. Vão para a antiga base de controle de doenças nas feiras de Seneca. Deve ter material suficiente lá para fazer todo o T5 que a gente precisar. Eu explico para vocês a minúcia da coisa quando chegarem lá. Agora, se me derem licença, tenho trabalho a fazer.